O Aras Pau Grande, localizado na região sul fluminense em Paty de Alferes, é uma das mais belas fazendas do século XVIII, com uma sede majestosa por onde já circularam diversas personalidades no tempo da monarquia e foi cenário para filmes e novelas. É neste local de beleza exuberante que Walter e Eduardo Ribas buscam a excelência na criação da raça Mangalarga Marchador, com profissionais competentes e genética de ponta que fez a base do criatório, com doadoras do quilate de Argônia e Tambi Estela Mares, Málaga da Rassunda, Sapeca, Raiz e Tequila da Pau Grande. Com os resultados dos acasalamentos com estas e outras matrizes, foi usado Lotus da Catimba, grande campeão nacional da raça, que imprimiu e projetou diversos filhos campeões nacionais. Lotus é hoje, sem dúvida, um dos melhores garanhões em atividades no Brasil e também mais valorizado no criatório Pau Grande. Produziu um time de campeões nacionais como Brisa, Cantiga, Bélgica, Damasco, grande campeão nacional jovem da raça e reservado campeão dos campeões de marcha jovem nacional 2016, e também Adrenalina da Pau Grande, grande campeã nacional da raça. Fazenda Pau Grande tem muita história para contar em cada pedaço de chão, até no sucesso da criação da raça Mangalarga Marchador.